todo avanço traz coisas boas e coisas ruins. Todo avanço. Em todo avanço, a gente tem que entender que a gente tem o ônus e o bônus. Quem quiser apenas o bônus daquilo que a tecnologia, o que a evolução traz, está no mundo errado. A gente tem que estar preparado para receber o ônus e o bônus. Com a experiência de dados, hoje nós vivemos numa era de tecnologia, numa era de conectividade, que todo mundo está conectado. Todo mundo tem um smartphone mandando mensagem, compartilhando dado a todo momento. Esse volume de compartilhamento de dados, inclusive na época da pandemia, houve uma medida provisória que o governo queria que as operadoras de telefonia compartilhassem os dados de geolocalização de todos os usuários com o IBGE, para que o IBGE fizesse o rastreamento para verificar onde que aquele usuário com Covid estaria. Essa MP foi questionada no STF, e o STF, nessa MP, mesmo antes da emenda constitucional que tornou o direito aos dados hoje um direito fundamental, naquela ocasião, ministro Gilmar, ministro Luiz Fux, ministro Toffoli, ministra Carmen Lúcia, Rosa Weber, Luiz Barroso, todos eles assentaram. Existe um direito fundamental à proteção de dados.